uma vitória para a gente retomar nossa confiança, né? O trabalho vinha sendo feito muito bem, né? E então a gente conseguiu nesse jogo aí desempenhar, acho que o melhor de cada um, aquilo que o professor Alan pediu pra gente, né? Houve o algo a mais que eu acho que faltou em alguns jogos. Então o resultado veio e com certeza a gente retoma nossa confiança e agora temos mais 3 jogos decisivos aí. Eu acredito que a gente vem fazendo bons jogos, né? E a gente vem tomando alguns gols por falhas nossas mesmo, né? Não tanto por mérito do adversário, é claro que tem o mérito do adversário, mas alguns gols a gente, né? Por vacilo nosso mesmo, a gente acaba, né, tomando alguns gols. E é claro que a fase que a gente está, uma fase, né, não muito boa em termos de vitória. É claro que quando a gente toma um gol, isso foi nítido em alguns jogos, a gente deu uma caída e tal, mas acho que não é por falta de condicionamento físico, né? Eu acredito que a gente deu uma resposta, que não, isso não é o que vinha acontecendo, né? Mas é mais a questão emocional mesmo, a gente saber que temos jogadores de qualidade e temos condições de, mesmo saindo atrás do placar, reverter uma situação que foi que aconteceu. Então esse jogo mostrou bem isso e é esse espírito que a gente tem que levar para os próximos jogos. É um jogo, decisão, né? Mais uma. Matar ou morrer, né? Acho que foi falado isso no último jogo, a gente foi lá para esse último jogo em Penápolis para matar ou morrer, conseguimos vencer. Contra o Juventus vai ser a mesma proposta, o mesmo pensamento, matar ou morrer, porque é um adversário direto aí na briga, né, nessa parte de baixo da tabela aí. Acredito que com a vitória nossa a gente livra de vez assim dessa zona incômoda, né? Então esse é o pensamento, decisão e só pensar na vitória, né, mas jogar com inteligência, claro, mas pensar na vitória.